O look todo preto, também conhecido como all black, é um clássico da moda e pode ser uma opção elegante e sofisticada para diversas ocasiões, desde eventos formais até para o dia a dia. Além disso, um look preto é prático, atemporal e tem o poder de nos fazer parecer mais magras. O problema é que o look total black pode deixar o visual mais carregado ou até mesmo sem graça. Para evitar isso, basta adotar algumas regras de estilo bem simples. Por isso, nesse vídeo, vou apresentar algumas dicas valiosas para você criar um look todo preto que seja elegante e sofisticado, mas também moderno e interessante. Bora lá conferir? Olá, gente estilosa! Sejam bem-vindas ao canal Faculdade de Estilo. Eu sou a Bela Milani e aqui eu trago dicas de moda direto ao ponto. E se você quer aprender a se vestir melhor, já se inscreve aqui no canal. E bora lá para a primeira dica, que é combine texturas e tecidos diferentes. Procure misturar peças pretas de texturas e tecidos diferentes para enriquecer o look all black. Quando se trata de escolher tecidos e texturas diferentes, você pode considerar o nível de formalidade ou casualidade que deseja para o visual, bem como a sensação que deseja transmitir. Por exemplo, um vestido de seda ou cetim pode ser uma opção sofisticada para um evento noturno, enquanto uma saia midi preta de couro pode adicionar um elemento de moda ousado ao visual. Além disso, você pode considerar o clima ao escolher tecidos e texturas diferentes. Por exemplo, um suéter de lã pode ser uma escolha confortável e quentinha para um look de inverno, enquanto uma saia ou short de algodão pode ser uma opção fresca e casual para um look de verão. Experimente diferentes combinações e veja o que funciona melhor para você e para a ocasião em questão. Segunda dica: acessórios dourados. Criar um look all black cheio de estilo pode ser mais fácil do que você imagina. Um dos recursos mais simples para elevar a potência do seu visual é completá-lo com diversos acessórios dourados, como colares, brincos, pulseiras e relógios. O preto é uma cor neutra e elegante que serve como pano de fundo perfeito para destacar os acessórios dourados. Só tenha cuidado para não exagerar, pois isso pode fazer com que o visual pareça excessivamente pesado. Mantenha o equilíbrio entre os acessórios e a roupa preta, escolhendo peças que complementem bem o look. Além disso, se você está buscando por roupas pretas estilosas para montar seus looks, a Shein pode ser uma boa opção. A loja oferece muitas opções de tamanhos, o que é importante para quem busca por roupas que atendam a diferentes corpos. E como ela tem preços acessíveis, pode encontrar diversos itens sem gastar muito dinheiro. Inclusive, a dica para economizar ainda mais é adicionar esse código que está aparecendo na tela na sua conta da Shein ou acessar o link na descrição e aceitar o convite. Fazendo isso, você terá R$10 de desconto nas suas compras. Porém, se você nunca comprou lá, tem dúvida se é confiável, veja essa série que eu fiz sobre a Shein clicando aqui nos cards. Lá eu mostro como comprar com segurança, como ganhar descontos e muito mais. E a terceira dica é: deixe algumas regiões do corpo à mostra. Para conseguir um visual leve, deixe algumas partes do corpo à mostra. Existe uma infinidade de opções, diversos tipos de decotes, saias do tipo mini e midi, jeans rasgados ou mangas 3 quartos e mais curtas. Mas fique atenta para não exagerar e acabar passando uma imagem de mau gosto. E se você chegou até aqui, acredito que é porque está gostando do vídeo. Então já clica no joinha, pois isso me ajuda muito a entender o que vocês gostam e me incentiva a continuar criando conteúdo interessante e relevante para vocês, combinado? E agora vamos para a quarta dica, que é ponto de cor. Adicionar um ponto de cor pode ser uma maneira eficaz de trazer um pouco de vida e destaque a um visual total black. Nesse contexto, existem várias opções para inserir um toque de cor a um look todo preto, desde acessórios coloridos até peças com estampas. Mas lembre-se que o objetivo é adicionar um toque de cor ao look, sem quebrar o estilo preto predominante. Ao fazer isso, você pode criar um visual vibrante e atraente. Inclusive, se você tem medo de ousar nas combinações de cores, só usa preto porque acha difícil usar os outros tons, veja essa série completa que deixei aqui nos cards sobre como usar o círculo cromático.
Lá você vai aprender como usar looks coloridos sem ficar brega ou ficar over demais. Então assista! Quinta dica, use maquiagem. O preto é uma cor poderosa, então pode facilmente ofuscar sua beleza. Por isso, mesmo que você não seja acostumado a aplicar maquiagem, é aconselhável no mínimo valorizar os lábios com um batom e garantir uma tez uniforme. Caso contrário, o preto pode atrapalhar sua imagem enquitada, transmitindo uma imagem de pessimismo. Então lembre-se de colocar uma corzinha no rosto antes de sair de casa. Com essas dicas, você pode perceber que com um pouco de criatividade e bom gosto, é possível criar um look all black sofisticado e interessante na medida certa. Agora me conte, estilosa, quais truques você costuma usar para que o look todo preto ganhe um ar diferenciado? Deixe seu comentário aqui embaixo e me encontre no próximo vídeo. Lembre-se de se inscrever no canal se ainda não for inscrita, aproveite essas dicas e desfile por aí!